seja muito bem-vindo ao canal Terra Plana Evidências. Aqui você terá uma nova visão do mundo que foi escondido de nós. Um plano estendido e não rotativo criado pelo Criador e não por uma explosão. A Terra Plana. Se inscreva agora mesmo no canal. Já deixe seu like. Embarque você também nessa aventura. As fases da Lua são o resultado da combinação dos movimentos da Lua com o Sol, acima do plano terrestre. Conforme a posição desses corpos celestes, vemos diferentes porções da Lua iluminada. Esses movimentos acontecem em ciclos, que são representados pelas fases da Lua. A posição que ela ocupa acima do disco terrestre em relação ao Sol determina o que chamamos de fases da Lua. Quando a Lua se encontra mais baixa que o Sol, não enxergamos a sua parte iluminada. É a fase que conhecemos como Lua Nova. Conforme o tempo passa, em seu movimento perpétuo, a Lua vai ganhando altitude em relação ao Sol, e podemos observar aqui da Terra uma pequena parte iluminada que vai crescendo gradualmente. 7 dias depois do início do ciclo, temos a sua fase quarto crescente. Nos próximos 7 dias, a Lua continua ganhando altitude em relação ao Sol, e a parte iluminada continua crescendo até atingir a sua plenitude, a Lua cheia. A partir daí, a Lua começa novamente a perder altitude e a sua parte iluminada começa a diminuir, caracterizando a sua fase quarto minguante. O ciclo se completa 28 dias depois, quando novamente a Lua atinge a sua altura mais baixa em relação ao Sol, e não podemos observar aqui da Terra a parte iluminada. Temos novamente a Lua Nova, quando o outro ciclo recomeça. A fase minguante acontece porque o Sol corre mais rápido que a Lua no céu durante um mês. Já passou por ela, está novamente se aproximando. O Sol se move a 15 graus por hora sobre nós, e temos 24 horas no dia. Os 15 graus vezes as 24 horas do dia vai dar exatamente os 360 graus do círculo da Terra. Você já deve ter se perguntado por que às vezes podemos observar a Lua de dia no céu, já que ela é a regente da noite. Isso acontece porque, ao contrário da Lua, o Sol percorre exatamente os 360 graus em um único dia. Já a Lua percorre 348 graus. Essa perda de 12 graus por dia faz com que o Sol alcance a Lua, criando o dia com a Lua ainda no céu. Mas também, você já deve ter pensado na seguinte questão: se é o Sol que ilumina a Lua, como pode, por exemplo, eu estar observando a Lua cheia durante a noite, como no vídeo que você está vendo, já que a claridade do Sol não está chegando a mim, na minha cidade? Como pode o Sol estar iluminando a Lua, já que a claridade dele não está chegando aqui, tanto é que é noite? Pois bem, de fato, é o Sol que ilumina a Lua, mas não como nos foi ensinado lá na quinta série. Não é a claridade do Sol que está iluminando a Lua, porque senão estaria dia claro também para o observador, até porque vivemos em uma Terra plana. O que está iluminando a Lua, na verdade, é a radiação eletromagnética provinda do Sol. O Sol espalha essa radiação eletromagnética em alta altitude na atmosfera, e a Lua capta essa radiação eletromagnética pelo seu ângulo com o Sol, criando assim luz
através do processo da termoluminescência, e gerando assim as suas fases. E falando nela, você sabia que até hoje os cientistas não têm ideia de como a Lua foi criada? Eles têm apenas uma única teoria, de que há mais de 4 bilhões de anos atrás, um grande asteroide chamado Theia colidiu com a Terra, arrancando um grande pedaço, e hoje temos a Lua perfeita no céu. A resposta para essa pergunta, para você que acredita em Deus, está em Gênesis. E para a glória dele, o verdadeiro Criador, conseguimos resolver mais uma questão da Terra plana, as fases da Lua. Se gostou do vídeo, compartilhe agora mesmo nas suas redes sociais, deixe seu like, seu comentário, estamos juntos. E até o próximo vídeo, valeu!
Thank you.